Fala galera, sou o Bento Balcante, seja bem-vindo para mais um vídeo. Rapaziada, é o seguinte, estou aqui dentro da antiga casa, né? Vocês sabem que agora estou na casa nova, mas eu acho que nesse exato momento não saiu ainda o vídeo da casa nova. Peço até desculpa pela demora, mas em breve vai estar saindo, porque galera, foi muita correria, foi mudança, foi lavar a casa, tem que trabalhar até tarde da noite, né? Então, alguns processos em cima ali de uma pessoa só, então é complicado, galera, muita coisa pra gente, né, pra mim e pra Ana. Graças a Deus, meu pai e minha mãe ajudou também na mudança, se não fosse eles, o negócio tinha sido sério, viu, meu amigo? E aí é isso, galera, muita coisa, mas graças a Deus tudo foi resolvido, mudança tá feita, casa limpa, tá tudo organizado. Então agora chegou a hora de vir na antiga casa e pintar tudo isso aqui, ó. Porque eu fiz a promessa lá com a mulher lá no comecinho, há 10 meses atrás. Passei 10 meses aqui, galera, parece que foi assim, ó, passou muito rápido. Tem 10 meses aqui, eu prometi pra ela, no dia que eu sair da sua casa, eu vou entregar pintada. Porque ela falou, Denis, você tá entrando, mas quando você sair, você entrega pintada. Falei, beleza, pode deixar comigo. E hoje eu tô aqui, né, pra fazer a pintura. Vou mostrar pra vocês aqui bem rápido, porque eu quero começar logo e terminar logo também. Olha só como que tá essas paredes aqui, galera. Olha aí, ó, a mancha que tá nessa parede. Até porque esse lado aqui da parede, ela tem uma infiltração, uma pequena infiltração, né, galera? Olha só. Olha aí o tanto, ó. Até ali. E aí eu comprei essa cor aqui, ó, branco gelo. Até porque essa parte aqui, ó, da cozinha, né, onde era a cozinha, é branco. Aí eu vou passar essa cor mesmo. Eu não sei, galera, se é um branco branco ou é um branco neve, ou se é um branco gelo aqui. Mas tá quietinho, então. Eu acabei de vir ali do depósito, ó. Comprei um rolozinho novo, né? E comprei a tinta branco neve. Tá aqui, ó. Só aqui, galera, eu gastei R$43 aqui, ó. R$43. E aí, é isso. Ó, essa parte aqui da cozinha, como é que tá, ó. Aí tem que pintar tudo, meu amigo, ó. Olha só como é que tá isso aqui. E aí a mulher entregou a casa toda bonitinha. Aí então tem que entregar do mesmo jeito. Ó, essa parede aqui não precisa não, ó. Tá tudo ok. Talvez só um pouco ali no rodapé. Aqui na cozinha precisa também, ó. Passar um pouco aqui. Porque, querendo ou não, um dia desse foi agora, essa semana, que aconteceu isso aqui, ó. Panela de pressão tava normalzinha, ela foi... Tchuf, aí pingou água aqui de feijão. Essa parede aqui tá toda boa, não tem muita coisa pra pintar não, nem essa e nem essa aqui, mas já aqui embaixo tem, então aqui eu vou ajeitar também. Ó o bobinho aí, ó, ainda tá aqui, a gente vai levar ele pra outra pessoa, pra outro lugar, quer dizer. Vê aqui, ó o banheiro, essa parte aqui também, ó, tá toda boa. Vou dar um retoquezinho aqui no banheiro. Vou dar uns retoquezinhos aqui, né, galera? Não pintar 100%, porque vocês podem ver que tem muita parte que tá muito boa ainda, ó. Essa parte aqui também, ó, tá feia. Então, é isso. Aí tem esse quartinho aqui também. Até porque, galera, esse quarto aqui, ele tem cupim, né? E aí, querendo ou não, ó, olha só como é que tá isso aqui de cupim. Aí, ó, vai ter que dar uma raspada, né? Aí vai a tintazinha por cima, umas duas, três de mão só em cima desse caminhão aqui, né? Dessa listazinha, ó, pra tampar. E aí é isso, finaliza. A zona já tá toda vazia. Passou 10 meses aqui. Muito tempo, viu, galera? Muito tempo mesmo. Muito tempo de tristeza e muito tempo de alegria. Por que que eu falo tristeza? Porque a gente montou, né, a hamburgueria aqui e não deu certo. Então a gente ficou muito triste, né, com isso, muito chateado. Mas é isso, o tempo passou e hoje a gente já tá em outra vibe. A gente já tá trabalhando pros outros, tá vivendo em outra casa. Tudo mudou antes do final do ano chegar. Agora tem essa parte aqui também, ó. Eu esqueço, aqui, ó. Essa parte aqui é onde fica a chapa do hambúrguer aqui, ó. Então eu pintei dessa cor cinza, vai ter que pintar também. Esse lado aqui, ó, tá um pouco aqui sujo aqui da parte de baixo, ó. Aí eu vou ter que pintar também. E é isso, tem essa parte da área também, ó.
Vena, tem que terminar aqui ainda. Esse outro lado. Ai, meu Deus do céu, é muita coisa. Mas é isso aí, galera. Eu vou começar aqui. Olha só, tá toda vazia, até estranho. É isso. Deixa o like, deixa o comentário. Enfim, vamos começar. Vou colocar no timelapse, uma câmera rápida. E uma música zona, show de bola. Belezinha? Valeu. Já, já a gente volta de novo. Your smile keeps playing your miles away, yeah. I would go overseas just like that. Don't overthink it, why can't you stay? Give me the call and I'll just be there like that. I don't understand it. Don't you keep me together when everything around me keeps me under pressure, yeah. It's so overwhelming, but I will wait forever so you can come and get it. I don't understand it. I don't understand. Rapaziada, essa parede aqui, acabei de terminar ela. Falta só aquela pontinha lá em cima. Olha só, tá secando, né? Vai ficar mais ou menos essa cor aqui, ó. Vendo? Parece um pouco com aquela cor lá, mas é um branco gelo, né? Fica um pouco mais cinzento. E olha só quem é que vem aqui me ajudar, rapaziada. Aí, aí vai dar um bom dia pra galera aí. Bom dia, meu jovem, bom? Aí, galera, meu pai tá aqui me dando uma força, né? Porque tem muita coisa pra pintar ainda, ó. Agora eu comecei nessa parede aqui, né? E ele tá dando uns retoques ali naquelas manchas. E aí depois vai ser esse outro quarto, né? Tem umas manchas aqui ainda de cupim. Então ele tem que passar umas 2-3 mãos em cima dessa mancha até sair 100%. Aí depois é lá na área. É isso. Vamos continuar aqui que ainda tem muita coisa. E agora que é 9h52, já vai dar 10 horas. Eu quero até meio-dia finalizar essa parte dentro aqui, todo dia na casa, e depois ir só ali para a área e finalizar e entregar a chave da casa. Então é isso aí. Vai deixando o like aí, viu, galera? Deixa o comentário. Que olha só como é que tá ficando bonito, ó. Deixa eu colocar na câmera do meio, que fica bem nítido, tá vendo? É que essa parte aqui já secou. Olha como parece com essa. Parece, né? Mas essa aqui é um pouco mais puxado pro cinza. É isso aí. Vamos aqui continuar e já já eu volto de novo. Chama! Aí, rapaziada, parei aqui pro lanche, né? Mas pelo que eu tô vendo aqui, já tá 100% já. Que fome, meu amigo. 11 horas da manhã. Graças a Deus que meu pai veio aqui me dar uma força, porque sozinho, galera, eu ia sair daqui umas 2 horas da tarde. É só chegar em casa, tomar banho e bem dizer já ir pro trabalho, né? Eu ficava muito em cima.
Aí, graças a Deus, ele veio, deu uma mão aqui, né? Deu uma força. E aí, assim, galera, ó, vou explicar uma coisa pra vocês. Vocês estão vendo ali, ó, aquelas manchas, né? Aquilo ali se chama infiltração. Vou até mostrar logo aqui pra vocês. Eita, pega. Olha aí o horário, ó. 11h10. Ó, vou colocar na câmera do meio. Fica mais nítida. Isso aqui é infiltração, ó. Você pode é pintar, que vai ficar sempre assim, entendeu? O certo mesmo é tirar o reboco, esse reboco que tá feito aqui, e fazer outro novo. Essa casa, galera, tem muita infiltração. Então, ó, olha aqui no quarto, ó. Parece que eu não pintei, né, ó. Mas eu pintei tudo, ó. Pintei até em cima, tudo, tudo, tudo. Mas aí, ó, aonde tá secando tá ficando bonito, ó. Mas aqui não seca. Aqui nessa parte de baixo todinha não seca. Tanto que a gente ficava aqui deitado e era direto isso aqui molhado, ó. Tá vendo? Tá toda pintada, ó. E aí não sai, ó. Deixa eu ligar aqui a luz. Pronto, aí, ó. Olha só, galera, ó. A gente pintou aqui, ó. Mas aí não sai de jeito nenhum, entendeu? Essa parte aqui também tá pintada. Eu vou passar uma segunda ou terceira. Aqui já tá na terceira mão já. Passar outra mãozinha pra ficar melhor. E aí é isso, ó. A gente já finalizou aqui tudo. E aí agora eu tô lanchando, né? Comendo alguma coisa, porque saco vazio não segura em pé. Ó, vou mostrar pra vocês aqui também na área. A gente deu uns retoques. Ó, essa partezinha aqui também que tava cinza. Agora tá bonitinho também. Deixa eu ligar aqui a luz. Olha, ó. Tá só esperando secar. Essa parte aqui de cima já tá secando, ó. Vou colocar na câmera do meio que fica mais nítida, ó. Já tá secando. Aí quando secar toda vai ficar assim, ó. Só cozinha. Aqui na área da frente também, ó. Já tá passado três mãos aqui na parte de baixo também. Tá tudo aqui já pintado, ó. Aqui até o negócio da tinta. Aí aquele negócio, tá faltando secar, né? A gente já passou duas, três mãos em cada coisa. E aí agora nós estamos esperando secar. E é isso, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo bem simples, né? Vídeozinho mesmo. É diário, né? Porque, querendo ou não, eu mostro um pouco de tudo. Querendo ou não, eu mostro um pouco de tudo que eu passo. E aí, vim aqui fazer essa pintura, por que não gravar, né? Tem gente que gosta de ver. Vou passar mais um retoquezinho ali. Essa parte aqui, galera, do caminho dos cupim, não sai também 100%, ó. Mas tá quase secando aqui já, ó. Tá ficando bom, tá começando a esconder. Tá vendo? Essa parte, ó, não seca. Aí parece que eu não pintei, mas eu pintei tudo, entendeu? Então é isso aí, galera, ó. Deixando um like aí pra mim, né? Fortalecer o vídeo. E é isso. Aguarde os vídeos da casa nova. Beleza? Chama o moleque doido. Até a próxima. E fui, que eu vou continuar comendo meu biscoito com café. Belezinha? Chama o moleque doido. Valeu. Fui.